Seja muito bem-vindo ao melhor dia da semana. É sábado, feliz sábado a você que acompanha a TV Novo Tempo, o canal da Esperança, e seja muito bem-vindo aqui neste programa tão especial onde nós recebemos esse dia santo. Você que nos acompanha pela primeira vez, você vai entender um pouquinho o que é o sábado, o que ele representa para nós e, claro, ele é santo e pode ter certeza que ele é bíblico também. E é um prazer receber você que está em casa, você que está com a sua família, com seus amigos, nesse dia santo onde você para tudo o que aconteceu durante a semana, esquece tudo aquilo e simplesmente medita na palavra do Senhor. Para isso, eu recebo aqui os meus amigos, mais uma vez, é um privilégio muito grande recebê-los aqui. Vou começar aqui pelo meu amigo Felipe Nunes, ele que é o supervisor da Rede Novo Tempo de Rádios. Aliás, Felipe, seja bem-vindo, feliz sábado. Quantas emissoras de rádio são aqui no Brasil? Feliz sábado, Daniel, feliz sábado aos nossos amigos. Nós temos 18 frequências de rádio aqui no Brasil e estamos muito felizes de estar cumprindo aí também, junto com a TV Novo Tempo, a missão que é levar, comunicar a mensagem de esperança da breve volta do nosso Senhor Jesus. Amém. Muito bom ter você aqui mais uma vez, Felipe. Mais uma vez também, meu grande amigo e companheiro de microfone, Carlos Veríssimo. É sempre um prazer estar no Feliz Sábado. Aliás, um feliz sábado para todos aqueles que nos acompanham, que assistem a TV Novo Tempo, nossos queridos telespectadores. E que Deus abençoe o seu sábado. Seja um dia deleitoso, prazeroso, muito gostoso para viver. Olha, o pessoal normalmente não te vê, né, Veríssimo? Não vê a gente, né? Eu costumo falar lá no rádio, né? Você não me conhece, mas nas zonas do rádio nossa amizade cresce e hoje estão conhecendo a mim e a você, aqueles que nos ouvem pela rádio, né? Mais uma chance, né? Mais uma chance de conhecer. Seja muito bem-vindo. Ao lado do Veríssimo, e tenho aqui a professora Keila, conhecida como tia Keila, esposa do Veríssimo. Seja bem-vinda mais uma vez. Obrigada, um feliz sábado a todos, é um prazer estar aqui. Muito bem. Também temos ali o nosso jovem estudante, Tiago. Tiago, quantos anos... Você pode falar a idade sem problema, né? Essa idade pode falar, né? Tia Keila, Veríssimo. Fica tranquilo. Quantos anos você tem? Seja bem-vindo. Feliz sábado. Feliz sábado. Eu tenho 16 anos. E é um prazer estar aqui. Eu quero agradecer o convite. Muito bem. Eu já ouvi dizer que você já tem sua profissão em mente aí também, né? É isso mesmo? Sim, sim. Eu quero cursar odonto. Olha só, odontologia, que bom. Deus abençoe você na sua decisão. Ao meu lado esquerdo tem aqui a irmã do Tiago, né? A Thaís, jovem estudante também. Thaís, mais uma vez, seja bem-vinda aqui ao programa Feliz Sábado. Prazer é meu, quero agradecer, já é a segunda vez aqui. Obrigado pelo convite. E é isso. Muito bom. E na ponta é um rapaz que eu conheço ele um pouquinho de tempo também, né? Rapaz também que está aí com seus 17 anos. Ele, Gabriel Mendes, seja bem-vindo. Gabriel, estudante também, né? Obrigado, Ana. Prazer estar aqui com você e com todo mundo aqui hoje e um feliz sábado a todos. É o primeiro programa que você participa comigo, né? Não. Não, na TV, assim, é o primeiro programa. Ah, sim. Na rádio você já participou algumas vezes. Na rádio já tinha participado um tempinho atrás. De vez em quando também participa de algumas gravações, por livre e espontânea pressão, né? É claro, obviamente. Muito bem. Livre e espontânea vontade não é. Desde pequenininho ele sempre participa, assim, com... Eu convido para participar com a gente. Gabriel, seja muito bem-vindo. Feliz sábado para você. Obrigado. Também. São os ossos do ofício de filho de locutor, né? É, não tem jeito, né? Tem outro Gabriel lá que passou Gabriel por lá. Isso também. E já esteve no Feliz Sábado. Tá certo. E temos aqui os nossos músicos maravilhosos mais uma vez. Marquinhos, Sidão, sejam bem-vindos. Feliz sábado para vocês também. Mais uma vez, muito bem acompanhados do maestro. Olha aí, Alisson Melo. Seja bem-vindo também, maestro Alisson Melo, que também é produtor, arranjador, cantor, enfim, muita coisa, né? Seja bem-vindo aqui. E ela que vai nos abrilhantar com a sua bela voz, Paula Chacon. Que feliz maravilha sábado, Daniel. Feliz tudo sábado. Bem? Feliz tudo sábado bom. A todos que estão aqui e aos que estão nos assistindo também. Que bom. E você que vai cantar com a gente, é isso? Ah, sim. Então eu já quero me levantar e quero convidar você que está em casa para junto conosco receber o dia do Senhor louvando. E nós vamos cantar agora bem junto a Cristo, o lugar que a gente mais gosta de estar, é juntinho dele. Vamos louvar juntos? Bem junto a Cristo. Oh,
bom. Nós somos merecedores de suas promessas. E quando a gente abre o coração a Ele, elas são colocadas aqui dentro e nos trazem força para seguir. Ele nos honra todos os dias. E como oleiro, quer nos transformar, nos fazer novo de novo. Ele é o Deus da segunda chance. E é sobre isso que nós vamos cantar agora. Sermos moldados pelo Senhor. Vaso de honra. Este é o sábado, onde você para tudo que passou durante a semana, todas as preocupações. Eu tenho certeza que você está aí com o seu coração pesado de tanta coisa que tem acontecido, tantas preocupações. Mas quando você para nesse dia santo, você olha para Jesus, você reconhece nele a força. Porque Ele é quem te fortalece, Ele é quem te sustenta, Ele convida você a adorá-lo no sábado e você entregar a Ele o coração e descansar nele. Aproveite o sábado para este momento especial. E não deixe de fora também as crianças. Porque Jesus diz, né? Deixai vir a mim os pequeninos, porque dos tais é o reino dos céus. E é por isso que neste momento, chama aí papai e mamãe, chama a criançada. Vamos ouvir aquela historinha com a tia Cecel. Olá, feliz sábado para você! Que bom a gente se encontrar em mais um sábado e com mais uma história. E eu já estou preparada para a minha história. Vocês estão vendo a minha mesa aqui? Eu já mostro isso. Mas antes eu tenho uma pergunta especial para você. Por acaso você já ficou alguma vez no escuro, mas escuro mesmo, sem ter nenhuma luzinha? Porque hoje em dia, às vezes a gente vai deitar no quarto para dormir, né? Apaga-se a luz, só que às vezes tem uma luzinha de um celular, às vezes de uma televisão ou de um aparelhinho que está ligado ou do ar-condicionado, não é mesmo? Mas totalmente escuro, vamos fazer um exemplo? É a mesma coisa que botar isso aqui nos olhos, ó. A gente bota isso e fica tudo escuro. Você não consegue enxergar nada, pois essa história tem essa situação de estar tudo no escuro. Bem, aqui eu tenho um escudo, e esse escudo foi feito por uma menina lá da igreja do Brooklyn. Ela mesma fez esse, a Stephanie, e também fez essa espada e ela me emprestou para trazer aqui. Obrigada, Stephanie, um beijo para você. E ela fez também essa espada. A história daqui hoje vem falando sobre o rei Davi e também sobre o rei Saul. Bem, a história conta que Saul
queria, por de todo jeito, acabar com Davi. Pobre Davi, teve que fugir. Em outra história eu contei que Davi fugiu com muitos homens. Ele fugiu com soldados, né, para proteger, e aí teve que fugir do rei Saul. Davi não sabia mais o que fazer. Ele ia para todo canto e certa vez ele estava escondido dentro de uma gruta. Ele estava ali escondidinho numa gruta, quietinho com seus soldados. Davi ficou ali silenciosamente. O rei Saul arregimentou 3 mil soldados com espadas e foram atrás de Davi. Ah, agora não tinha jeito. Davi não tinha como escapar, 3 mil homens atrás de Davi, seus soldados. Então aconteceu uma coisa. O rei Saul estava com os seus 3 mil soldados quando... Tchan, tchan. Eu vou falar aqui para vocês. Ele teve vontade de fazer o número 2. Aí sabe o que ele fez? Ele entrou numa gruta escura, tudo escuro, e ele entrou nessa gruta, se abaixou. Ele não quer abaixar agora, gente, ele está com vergonha. E aí, você nem imagina, a gruta era a mesma que Davi estava. Os soldados de Davi, mas tudo tão escuro, ninguém podia ver nada. Eu vou tirar a gruta da cabeça aqui, senão ela vai cair. Mas a gruta tão escura, ninguém podia ver nada. Saul não tinha visto nada, não viu que os homens estavam lá dentro. Aí o soldado de Davi falou assim: Davi, eu acho que Deus está dando essa oportunidade, trazendo o inimigo aqui nas nossas mãos. Vamos, vamos lá atacar o nosso inimigo. Sabe o que que Davi fez? Davi chegou de mansinho. Saul estava abaixadinho, fazendo o serviço. Davi chegou devagarinho, com a sua espada, ele pegou e cortou um pedaço da capa de Saul. Como eu não tenho espada que corta aqui, eu vou cortar um pedaço desse pano aqui. Ele cortou um pedaço da capa de Saul. Saul nem viu nada, não percebeu nada. E ele saiu para trás novamente. Saul terminou, se levantou e saiu da gruta. Quando Davi viu que ele saiu da gruta, ele chegou lá na entrada da gruta e falou: Rei Saul! Saul se assustou, olhou para trás com aquela cara de bravo, de mal. E olhou Davi ali parado na entrada da gruta. E Davi falou assim: Viva o rei! Quando Saul viu que Davi estava com um pedaço da capa dele na mão, Saul não podia acreditar. Mas a parte mais bonita dessa história é a atitude de Davi. Davi falou assim: Eu não vou fazer nenhum mal ao rei Saul, ao ungido de Deus. Ele respeitava e ele obedecia a Deus. Então ele quis mostrar através dessa atitude que ele não queria fazer mal para o rei Saul, e sim fazer só o bem. Essa história tem muitas coisas importantes para nos ensinar, que muitas vezes as pessoas fazem coisas más para a gente e nós queremos revidar. Mas que tal a gente fazer, ter a atitude de Davi? Não revidar, fazer o bem, que é a maior lição que a pessoa pode aprender, tá bom? Beijo carinhoso para você e a gente se vê no próximo programa. Tchau, tchau! Que história maravilhosa com a Tia Cecel, né? Muito bom, obrigado Tia Cecel. Estamos aqui no programa Feliz Sábado, recebendo os nossos amigos. Vou perguntando aqui rapidamente para vocês. Paula, você tem assim, algo marcante para você no sábado? O que mais marca no sábado para você? Acho que o mais marcante é estar entre irmãos na igreja. Porque é um momento que a gente se reencontra, a gente conversa como foi nossa semana, uhum. A gente alivia os nossos fardos até para os nossos irmãos. E a gente, claro, adora o Senhor, agradece a Ele por tudo que Ele fez por nós durante a semana. Eu acho maravilhoso o momento de estar entre irmãos. Que maravilha. Meu amigo Felipe Nunes, o que que você mais gosta de fazer no sábado? Porque muita gente pensa assim: ah, mas o pessoal que guarda o sábado não faz nada de sábado, sábado ele fica só em casa dormindo. O que que você mais gosta de fazer no dia de sábado?
É poder estar com os irmãos, não só na igreja, mas também em alguma atividade específica em prol de outras pessoas, né? Servindo as outras pessoas. De repente, no momento à tarde, a gente tem alguma programação, uma visita, enfim, alguma atividade extra. E é importante a gente também estar no sábado servindo as pessoas, né? Que bênção. Carlos Veríssimo, eu sei que você no sábado também gosta de sair cantando nos quartetos da vida, por aí, né? Bastante. Mas qual que é aquela mensagem que você... E eu achei algo curioso outro dia, que você apareceu com alguém lá na igreja, né? E aí você me disse, eu perguntei, quem é? Você falou assim, não, eu encontrei na rua. Como é que foi essa história, rapaz? Não, o sábado tem essa característica, né? A gente fica à vontade, né? Porque a gente está na presença de Deus, é um fruto da misericórdia do Senhor, o dia de sábado, o descanso, tão necessário, né? E nesse sábado, foi no último, num dos últimos sábados do ano de 2018, Eu estava indo para a igreja, né? E encontrei um rapaz, né, que estava caminhando, e ele puxou conversa comigo. Aí eu não sou de conversar muito, né, imagina? E conversei com ele e no final falei, vem cá, eu estou indo para a igreja, vamos? Aí ele, não, você falou para eu ir, eu vou então. E aí ele foi e ele estava com alguns problemas, ele me contou, né? Então ele se sentiu à vontade para ir para a igreja. Chegou na igreja, o pessoal recebeu ele muito bem, levaram-no para o primeiro banco, e ele ficou lá quietinho, ouviu a mensagem toda e foi assim, algo interessante. E é bom essa coisa de você entender o que significa, o que representa o dia de sábado, né? Porque você pode passar para a pessoa, mesmo quem não te conhece, olha e eu acho que percebe uma coisa diferente em você e acaba contagiando, né? Sábado é algo contagiante, algo que a gente tem que levar para frente, né? Para as pessoas, para elas saberem como é gostoso, como é prazeroso. Que bênção, que história, que testemunho, né? Professora Keila, qual que é assim, a mensagem da Bíblia, qual que é o verso que toca no seu coração, que eu tenho certeza que no sábado você para ali para estudar a palavra de Deus e você sempre para poder ler esse versículo, esse capítulo, esse livro. Qual que é o que mais marca você? Eu gosto de vários. O livro da Bíblia que me chama mais atenção, que eu curto muito, é a história de José, né? Gosto muito da história de José. E um versículo que eu guardo no meu coração, até por trabalhar com criança, ensina a criança no caminho que deve andar e quando crescer ele não se desviará dele. Importante, né? Que importante que é esse versículo. Tiago, você que a sua família aceitou e conheceu a mensagem do sábado depois, o que mais assim marcou você em algum sábado específico, algo que aconteceu diferente, que você sentiu assim, bom, eu estou num dia diferente. Como é que foi para você isso? Você lembra desse momento? O sábado que foi diferente, algo que você fazia antes e que no sábado você deixou de fazer e aí você percebeu, bom, é um dia diferente. No começo, assim que eu virei adventista, antes, eu sempre gostava de ver desenhos e só passava pelo sábado de manhã. E quando eu me tornei adventista, eu comecei a ir à igreja e não via mais. Aí isso foi marcante. E aí você sentiu a diferença ali. Bom, esse é um dia especial. Isso você tinha quantos anos, você lembra? Tinha 9, 10 anos. 9, 10 anos, olha só que bênção. Do lado de cá eu tenho a Thaís. Thaís, você lembra, como o Tiago falou, vocês são irmãos, né? Você tinha um pouquinho mais idade do que ele. O primeiro sábado, como foi lá na sua casa? O primeiro pôr do sol, esse culto, como é que foi para você? Então, no começo foi um pouquinho difícil para a gente se adaptar, né? Mas é sempre muito gostoso e também tem um fato de que eu sempre quero cantar uma música da Ana Karan. Olha só. E aí, quando eu falo, posso cantar uma música? Todo mundo já sabe qual que é. Pensava em você. A música de sábado, ou seja, é a música da Ana Karan. Da Ana Karan. Como é que é essa música? Não, eu não sou profissional, tá? Não, aqui, ó, a Paula, o Alisson, os meninos também, eles não vão levar em consideração, fique tranquila. Não, então tá bom. Eu ainda colocava os astros todos no lugar, ainda decidia de que cor seria o mar, enquanto eu planejava cada flor com seu matiz, eu já pensava em você. Olha só, não, aqui, que beleza, que bênção. E é uma música que fala da criação, olha só, que bênção, né? Gabriel, digo você, qual atividade que você fez no sábado, que você faz no sábado, que mais te marca também, por quê? Uma atividade que eu gostei muito de fazer, que eu tinha feito antes com os bravadores e também com a igreja mesmo, foi visitar asilos, né? Que você via pessoas que foram deixadas lá, que estavam muito tristes às vezes. E é bem legal você ver histórias de pessoas mais velhas,
ver basicamente o testemunho também de muita gente que também já é da igreja agora. Uhum. Eu acho bem legal essa atividade também. Olha, acho só bem legal. Que bênção, né? Visitar aquelas pessoas que talvez estão ali esquecidas pela sociedade. Sim, né? Exato. Que maravilha. Então, o sábado você pode aproveitar para isso, né? Além de você cantar e louvar ao Senhor, levar Deus através da música, que é o que a Paulinha faz todos os sábados, não é verdade, Paulinha? Todos os sábados, é verdade. Eu acho que o louvor é a expressão da alma. Assim, a gente está triste, sempre a gente canta uma música. Quando a gente está feliz, a gente canta uma música. Tem determinados momentos da nossa vida que tem essa trilha sonora que você lembra. Então, acho que a música faz parte do ser humano. Eu sou suspeita a falar, mas... É verdade. Então, né? Canta uma dessas então, músicas para a gente. Eu quero que você que está em casa agora, você se conecte com o Senhor Jesus, porque Ele é que transforma todas as situações. Então, independente do que você passou durante a semana, Ele quer te preencher agora com força, com energia, com amor, com carinho e com muitas bênçãos. Que você possa receber tudo isso do Espírito Santo de Deus. Agora, e o sábado é simplesmente isso, um presente de Deus para mim e para você encontrar nele um refúgio, um descanso, a paz. E neste momento nós vamos também falar com Deus e permitir que Ele fale conosco através da oração. Eu convido você que está em casa, reúna sua família, reúna os seus amigos. Você que está sozinho, não tem problema, chega mais pertinho aí da TV e vamos juntos orar ao Senhor. Convido aqui os músicos também para que todos nós participemos deste momento especial de oração. Pai querido, muito obrigado porque o Senhor é bom. A Tua bondade dura por toda a eternidade. Obrigado porque o Senhor é nosso Pai. Obrigado pelo sábado, este dia tão especial, onde paramos todas as nossas atividades para refletir na Tua Palavra. E nesta hora, Senhor, queremos entregar a vida de cada telespectador e a nossa vida
em Tuas mãos, pedindo a Tua direção e descansar em Ti e contigo. Obrigado pelo sábado, obrigado por tudo. Nós colocamos a nossa vida em Tuas mãos e agradecemos e pedimos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Um feliz sábado para você!